estão em seus cuidados, a equipe de missões, a pessoa do Dr. Juliano, evangelista Juliano, irmã Juliana, o pastor Gazano. Quero agradecer-vos, agradecer a toda a igreja, a receptividade dos irmãos, desde a minha chegada no aeroporto, o carinho, o cuidado de Douglas. Muito obrigado. Queridos, eu quero ler um texto para conciliar a conferência, tendo em vista que é missões. E eu acredito, Cláudio Murilo, muito bom rever, irmã Rosa, Dani, que todos nós nos reunimos para uma conferência é para nos motivarmos, nos reabastecermos e voltar ao campo de batalha. Uma conferência é onde os feridos têm que sair sarados. E eu quero ler um texto para me basear no ápice da missão: unidade. Capítulo 50 do livro do Gênesis tem um texto, e eu quero tomar três versículos para usar um contexto como um todo. Versículo 15, versículo 20 e o 21. O versículo 15, mais uma vez, agradeço a Deus pela vida do pastor Joel, os missionários. Vocês são especiais. Versículo 50. Vendo então os irmãos de José, que seu pai já estava morto, disseram: e também nos retribuirá todo o mal que lhes fizemos. Versículo 20. Vós bem intentaste mal contra mim, porém Deus o intentou para o bem, para fazer como se velhice de dia, para conservar muita gente com vida. 21. Agora, pois, não temais, eu vos sustentarei a vós e as vossas filhas. Assim os consolou e falou segundo o coração de Deus. Amém? Amém. Queridos, eu quero tomar por base esse texto para usar o contexto sobre o projeto, a unidade, características dos enviados. Quando nós observamos o livro do Gênesis, capítulo 12, a Bíblia nos leva a uma chamada ousada. Ali a gente já percebe que Deus escolhe um homem em meio a tantos outros, em meio a um caos espiritual. E os irmãos sabem que o projeto de Deus, segundo o capítulo 12 do Gênesis, versículo 3, o ápice, ele diz a Abraão: através de ti eu vou reconciliar, eu vou salvar todas as famílias na face da terra. Então os irmãos observam que era uma chamada inusitada. A história ia ser feita dentro do contexto escolhido e enviado: eu te enviarei a uma terra. E o interessante é que a Bíblia diz que ele acreditou, motivado por uma circunstância. Então, os irmãos vão observar que o projeto começa com um sentimento de amor. Os irmãos vão observar isso. A característica, entre outras, deste homem é que quando ele é atraído sentimentalmente,
Quando Ló se revela, usando a nossa linguagem, quando é o momento dele estar junto, dele ser agradecido, ele se separa. Então veja que ali Abraão já tinha motivo de sobra para o descartar. Mas ele não foi chamado para descartar. A ponto que a Bíblia diz que quando Ló está em perigo, é sequestrado, a notícia chega em Abraão. E o sentimento de reconciliação, o sentimento de amor, invade o coração. Quando ele tinha tudo para não dar a mínima, ele junta os melhores homens que tinha. Ele expõe a própria vida em perigo. Ele não manda, ele faz. Resgatar, querida. E a Bíblia diz que consegue. Característica de enviados. Característica de uma missão. Resgatar, salvar. O projeto vai se desenvolver por meio de Isaac. Isaac casa com Rebeca, passa 20 anos sem gestação, improbabilidade patológica. 20 anos de oração, perguntando, questionando a Deus. E depois de 20 anos, ele será consciente. Mas a gravidez é conturbada. E ela questiona a Deus, e Deus lhe responde: há duas nações no teu ventre. Veja o que Deus diz: o menor dominará o maior. Simples. As crianças nascem. E quando as crianças nascem, que rosto que lhe houver? Aí a Bíblia diz que Isaac amava mais a Esaú do que a Jacó, e na contrapartida Rebeca amava mais a Jacó do que Isaú. Então veja que o projeto aqui vai começar de uma maneira distorcida, vai continuar por preterir, por escolher. Eu sou mais essa, sou mais aquela, sou mais aquela, sou mais o outro. Então veja que o processo que Deus faz, a ponto que Isaú abre mão do direito, voluntariamente, espontaneamente, e vende o julgamento. Tudo ia continuando. Isaac fica velho e chama Isaú e diz: vai ao campo, prepara uma caça, uma comida daquela que você sabe fazer, porque o dia do teu direito de primogenitura está chegando e eu quero te abençoar. Rebeca ouviu, e enquanto Isaú ia ao campo, ela diz a Jacó: vai ao rebanho e me traz dois animais, e eu vou preparar um guisado para o teu pai. Gosta, porque eu vi que ele vai abençoar o teu irmão. Queridos, vocês estão me ouvindo e internet também. Veja que estou me baseando em críticas construtivas, se essa eu posso chamar crítica, porque nem isso eu tenho direito. Mas pegando pormenores, não denegrindo a imagem de personagem, mas é conferência. Então, se nós analisarmos uma ótica humana ou de ela, sem levar em conta a liberdade, sem a lei da ação, eu sou leigo do direito,
Minha formação é administração e teologia. Mas pelo senso de conhecimento, você vai perceber que houve algumas infrações, digamos assim. No mínimo, houve falsidade ideológica. Vocês encontrarem Esaú, vocês vão dizer, quando ele perguntar, de quem são
esse rebanho, você vai dizer: o teu servo Jacó. Ele não ousou chamar nem de irmão. Ele disse: o teu servo Jacó enviou como presente. Três grupos. Ele resolveu abrir mão de tudo, praticamente, do que tinha conquistado naqueles anos de sofrimento, para uma reconciliação. Aí José vai saber a notícia dos seus 10 irmãos.
não sei. Ele vai com o coração aberto, preocupado, encontra um homem: o senhor pode me dar notícia dos meus irmãos? Papai está preocupado com eles. Mas quando eles o enxergam, o ódio prevalece e o ódio predomina. E aí os irmãos já sabem a história. Ele é vendido, esquecido. Fazem um culto de cerimônia fúnebre para acabar sua história. Moisés, a Bíblia diz que posterior Deus falava com Moisés, como falava com o amigo. Mas com José você não vê Deus falando. 13 anos de sofrimento. E você não vê uma frase, uma reclamação de José, biblicamente falando. Um estudo da Universidade de Harvard, ele diz que das 24 horas que um dia tem, só precisa 30 minutos de reclamação da nossa parte, já é o suficiente para um terço dos nossos neurônios serem queimados. Imagina ele reclamar por mais de meia hora. Nunca vai ter alegria, sempre vai estar frustrado. Ele passa 13 anos, agora olha o que é que Deus faz com o coração. Deus joga ele no Egito. Com o objetivo de que? Preservar o projeto. Até aqui, o óleo predominava. Se você olhar geograficamente o Egito, seria impossível. Na época era o top do mundo. Mas geograficamente, 96% do território do Egito é deserto. Não tinha como, na ótica humana, se não fosse pelo projeto de investimento de Deus, dá certo. De todo o território, 96% do Egito é deserto. 4% sobra. Desses 4%, 2% é populacional. Só sobra 12% para o cultivo. Então, na ótica humana, seria impossível, tendo em vista que os egípcios só cultivavam 3 meses do ano, quando a enxurrada vinha no mês de julho. Eles aproveitavam a enxurrada e cultivavam. Quem cultivou, cultivou. Então eram mais 9 meses sem cultivo. 5 classes predominantes: faraó, príncipes, sacerdotes, militares e comerciantes. 20%, 80% vivia do cultivo. Então eram 9 meses de inércia, esperando a próxima enxurrada. Aí o que é que Deus faz? José chega na história e é reconhecido como um homem aonde habitava o Espírito de Deus. O segredo é o coração. O segredo é o amor. Quando ninguém sabia, ele descobre, visita todas as cidades e percebe que o segredo estava no delta do Nilo. Então agora ele aproveita as águas da enxurrada. Vem julho, vem. Então antes dela vir, vamos cavar depressões. Vamos usar nosso sistema, vamos fazer tanto, porque quando a enxurrada vinha, nós vamos aproveitar o extra. A enxurrada vinha, cultivava. Quando a enxurrada ia embora, as águas estavam acumuladas e o povo cultivava todo ano. Aí Deus faz isso, sustentar o mundo e sustentar o projeto missionário. Deus não depende do agir da precipitação do homem, é Deus. Aleluia. Com 2% ele sustenta o mundo todo. Aleluia. Leva José ao ápice, o segundo homem mais importante do mundo naquela época. Aí agora vem
Ele poderia esquecer. Já fizemos a reunião fúnebre, para que mais, verdade? Ele estava no lugar que qualquer um de nós queria estar. Tirando a mulher da casa de Faraó, o resto ele mandava. Os irmãos veem e ele reconhece. Quando os irmãos veem que ele reconhece a flora, que somos seres humanos, ele lembra de tudo que sofreu. Ele poderia desprezar, mas o óleo estava prestes a ser destruído. Glória! O amor estava entrando em evidência. Glória! Ele preserva o sustento já daqui. E em vez de abandonar, ele traz tudinho para perto, resumindo. Quando ele traz tudinho para perto, a melhor terra. Meu papai, meus irmãos. Até hoje. Mês passado eu estive lá no Egito e um arqueólogo se tornou meu amigo Gabala. Ele dizia: Bento, até hoje, o melhor frango, o melhor ovo, a melhor carne vem de lá, da região, a cidade de José. Aleluia. Agora vai tudo bem. Capítulo 48 do Gênesis: a notícia chega. Teu pai está doente. Ele já tinha tido dois filhos, Manassés e Efraim. Veja que José, ele não faz distinção. Deus me fez esquecer e Deus me fez prosperar. Ele iguala os filhos. Ele sabe que Jacó ia morrer. E legalmente, juridicamente, digamos assim, o direito da maior bênção era de Manassés, primogênito. A Bíblia diz no capítulo 48, quando ele sabe que Jacó estava doente, ele pega e vai visitar o pai e disse a Jacó: José está vindo. Ele era tão respeitado que o pai doente se esforça e senta na beira da cama. Oh, e quando José chega, em síntese, ele diz: pai. Oh, glória, aleluia. Jacó diz: oh, meu filho, quem são esses que vieram com você? São os meus filhos, pai. Eu trouxe para o Senhor abençoar. Glória. Qual deles? Os dois, pai. Os dois. Aleluia. Aí Jacó diz: está certo, mas eles são meus. Os que nasceram depois daqui são teus. Quando Jacó vai abençoar, ele cruza as mãos. Ele tira o direito de Manassés e passa para Efraim. Mas ele não descarta Manassés, ele também abençoa. Aí você vai entender que Manassés tinha direito de se revoltar. Mas José gerou amor mesmo. Se você não vem dizendo que Manassés odeia Efraim, a partir daqui começa a unidade, era meio a meio. A partir daqui, o de um era de outro e o do outro era de um. O ódio não penetra, a unidade e o amor. Efraim, pelas bênçãos de Jacó,
divisão. A divisão, veja aqui. A divisão vem mais uma vez. Pelo erro de Salomão. Mas o que eu acho lindo, pastor, é o que Deus não despreza a história. Quando Salomão se ensoberbece e esquece do amor, oprimindo-os do norte, o rei do sol, com imposto para manter a luxúria, perdeu a sensibilidade. Aí Deus diz: eu vou dividir, vou rasgar o reino da mão dele. Mas por amor. Aleluia. A história também fala. A Davi. A gente costuma esquecer da história. Eu costumo dizer que a gente desiste muito fácil do outro. A gente prega, a gente ensina, a gente canta, a gente senta junto. Mas o primeiro erro que uma pessoa comete é rasgar a credencial, tira do conjunto, exclui. Não é assim, tem uma história primeiro. Você vai ver tanto se você ler 2 Reis, capítulo 9, versículo 34. O livro dos Reis mostra Jezabel como uma das piores mulheres comportamental da Bíblia. Uma das maiores inimigas dos filhos de Deus. Mas quando ela morreu, Jeú deu ordem: vão e olhai pelaquela maldita e enterre, porque ela é filha de rei. Ou seja, tem uma história, mesmo sendo má, mas a história foi considerada. Então a história também fala. Diga para quem está ao seu lado, diga para ele: descansa, porque se depender de mim, a tua história nunca vai ser esquecida. Aleluia. O rei é dividido. Sul, norte. Sul, Judá. Por Davi. Por Judá. Norte, Efraim. Por José. Você não vê Manassés. Efraim cresce, cresce, cresce. Com 10 tribos. Cresceu tanto que se corrompeu. Efraim, tribo. Quando Efraim se corrompe, aí Deus usa Jeremias, capítulo 8, versículo 32. E Jeremias diz que Deus está de luto pela corrupção que vem. Olha o que é que Deus diz: por que o meu povo se corrompeu? Porventura não havia um bálsamo, e não havia médico, e não tinha cura em Gileade. E quem é Gileade? Manassés. Efraim cresceu, mas o segredo está em Manassés. Então profetiza comigo, é consciência. Diga para quem está ao seu lado: você pode crescer. Cresce, mas vai precisar de mim, filho. Porque o projeto é unido. O projeto só funciona na unidade. Não adianta, porque a gente discute tanto com o outro. Por conta da corrupção, o norte, Efraim, é levado para a Síria como escravo de novo. Judá é levado para a Babilônia, que agora já estão lá separados, foram divididos. O cativeiro levou os divididos, a ponto que quem olhava dizia: o projeto acabou. Deus desistiu de missões, de resgatar os perdidos. Aí Deus disse: eu vou recomeçar. Mas para recomeçar, primeiro eu vou ter que unir. Capítulo 37, versículo 15 de Ezequiel. Aí Deus diz: Ezequiel, corta um pedaço de madeira e escreve com letras grandes: Efraim, por José e toda a casa de Israel. Corta outro pedaço de madeira e escreve: Judá, por Judá e toda a casa de Judá. E quando você escrever, junta os dois pedaços de madeiras nas tuas mãos. E agora começa a andar dentro do
cativeiro, com esses dois pedaços de madeira unido no outro. Agora imagina o próprio profeta andando com madeira unida aí no outro. Aí Deus disse: quando o povo perguntar o que significa isso, você vai dizer: assim diz o Senhor. A partir de hoje não haverá mais divisão. Vai ser uma madeira só, vai ser um só, para recomeçar, para funcionar, tem que ter unidade. Não se meta peixe, filha, pela cruz é uma madeira só. Você pode pregar bonito, pode cantar bonito, é uma madeira só. Você pode estar numa missão com mais grande, pode estar comigo, é uma madeira só. Só funciona se for mesmo. Eles não voltam divididos. Aleluia. Eles voltam unidos. Aleluia. Características dos enviados: unidade, amor.
Aí Paulo escreve aos Romanos, capítulo 11, versículo 25. Olha o que Paulo disse por conta disso. Capítulo 10 de Romano, Paulo disse que os judeus, os israelitas, rejeitaram a justiça de Deus, mesmo tendo quem pregasse, mas eles não deram vida. Aí no versículo 25 do capítulo 11 aos Romanos, Paulo disse: eu tenho um segredo para dizer a vocês, gentios, é que Deus endureceu em parte Israel para vocês entrarem. Deus não abre mão do projeto, já que Israel não quis aceitar. Aí ele diz: eu vou endurecer o coração deles e vou usar os gentios. Eles vão entrar, e enquanto a plenitude deles, o arrebatamento não vir, Israel vai estar endurecido, o projeto vai estar na mão deles. Aí vem Jesus: olha, em Jerusalém, quantas vezes eu quis te juntar debaixo das minhas asas. Isso fala de que você, eu criei 40, 50 galinhas no meu quintal. Eu posso falar com propriedade: quando a galinha abre as asas e 10, não sei como ela faz isso, 10, 15 pintinhos entra debaixo, ela fecha. E quando ela fecha, acabou, não tem para ninguém. Você está protegido, está unido, é uma só, é uma unidade só. Quantas vezes eu quis te juntar debaixo das minhas asas, com a galinha junto aos seus pedidos, e você não quis, ele chorou. Você quer ver uma diferença no contexto de unidade? Quem já comeu purê de batata aqui? Quem já fez purê de batata? Todas as batatas são iguais? Tem umas maiores, tem umas menores, tem umas perfeitas, tem umas imperfeitas. Mas quando o purê está na mesa, você não sabe o papel de cada um, é tudo igual. Você não sabe quem era perfeito, quem era imperfeito, quem não era. Não é Cristo. Aí Paulo, quando escreve aos Efésios, capítulo 2, ele diz que pela cruz não há mais diferença. Pela cruz toda a inimizade foi quebrada, todo o ódio foi vencido. Aí Jesus vem, e quando Jesus vem, vai ensinar os seus discípulos: a porta do inferno não prevalecerá. Veja, no ordinário a porta do inferno não vai resistir. Então não é o inferno que vem, é o projeto de igreja que vai. E o inferno não vai aguentar, como não tem aguentado. Capítulo 13 de João. Jesus está na última ceia, praticamente nas últimas reuniões. Aí Jesus, pastor, diz uma coisa: que como nós hoje, seres humanos, esquecemos muito. Ele diz: amai uns aos outros como eu amei vocês. As almas, os perdidos, só vão saber se vocês são meus discípulos, se vocês amaram um ao outro. Ele não disse se pregar bonito, se pregar mais, se cantar mais, se dirigir a maior convenção, se dirigir não. O segredo é não amar o mundo, as almas só vão conhecer que vocês são meus discípulos, se vocês amaram um ao outro. Ele relata o que acontecia
com as pessoas na igreja primitiva. A unanimidade era tão grande que Tertuliano diz que as pessoas de fora gritavam: vedes como eles amam um ao outro. Eles se amam tanto que estão prontos para dar a vida um pelo outro. E a Bíblia diz que por isso a igreja crescia e todos os dias as pessoas aceitavam Jesus. Aí no meu ombro está aqui, filho.
forte. Eu plantei 4 pés de mamão no meu quintal. 3 cresceram ereto. Mas 1 declinou. Ambos colocaram frutos. Só que os que estavam de pé continuaram firme. Mas o fruto do que estava caindo era mais pequeno e cada vez mais ele se inclinava. Vai quebrar. Eu peguei um pedaço de madeira, fiz um chique. Suportei. Aleluia. Já comi fruto dele também. Aleluia. Aleluia. Então diga para quem está ao seu lado, se for íntimo, diga, independo do que acontecer, eu não vou me esquecer da minha história. Quem pode contar comigo, porque o projeto só funciona se tiver a boca. Desabafar, é um só, é uma pena só. Entra na praça, ele por um minuto. Israel, Israel, eu tô aqui, eu tô aqui.
capítulo 50. Não precisa nem ouvir. Deus também está dizendo. Você vai conhecer quem era José. Veja que o texto que a gente leu e o seu contexto é muito sério. O tempo passou. Quando Jacó morreu, a ficha dos irmãos cai. E eles dizem: agora a boca vai esquentar. E José vai descarregar o óleo que a gente causou dele. Aí mandaram. Jesus.
seus pecados, em nome de Jesus, e a igreja diz.